Gente, chove chuva, chove sem parar. Bora lá curtir a chuva, curtir todo esse momento maravilhoso que a gente tem. Eu, em particular, eu amo a chuva, eu amo o frio, eu amo a neve, eu amo tudo. Gosto do verão também, mas só um pouquinho. E hoje está um dia assim, super agradável para você curtir, para tomar um chimarrão, para tomar um café, para tomar uma sopa, qualquer coisa. O mais importante é ser feliz. Eu, a minha maneira. Beijo! Bora lá, gente, ser feliz! Sentir o frio, o vento, olha que coisa boa! Logo pela manhã. Ai, isso é uma benção. Bora lá ser feliz, gente.